Bem-vindos ao terceiro e último dia do nosso workshop de inglês para processos seletivos. Mais uma vez estou aqui com a Aline Coutinho. Boa tarde, bom dia, né? Bom dia, boa tarde, boa noite para você que vai assistir esse vídeo depois. Nós estamos aqui hoje para falar sobre a parte do processo seletivo, que a gente vai falar sobre nossa experiência profissional. Sim, muito importante. Sobre a parte de carreira, né? Exatamente. Então, recapitulando, no primeiro dia a gente falou como se preparar antes da entrevista, várias dicas. Ontem a gente falou muito sobre como falar de você mesmo, a Aline se apresentou aqui e fez um script muito legal para você usar aí na sua entrevista. E hoje a gente vai fazer a mesma coisa, mas na área profissional. Exatamente. Né, Aline? Isso, muito importante. Acho que chegar na entrevista, a gente tem que... Uma das coisas que a gente conversou ontem sobre o que o entrevistador quer que a gente se... O que a gente quer que o entrevistador se lembre da gente, né? Uhum. Nada mais justo do que a gente vender nosso peixe profissional dessa vez. Sim. A gente tem que falar sobre o que a gente já conquistou, falar onde a gente se formou, que curso que a gente fez, em qual área, super importante. Então, vamos lá. Então, só para lembrar todo mundo, esse é um conteúdo exclusivo de alunos da Avoito Premium, que inclusive está com super desconto só até hoje. Então, se você está assistindo a gente pelo Instagram, pelo Facebook, se liga e faça parte também desse clube para depois ter acesso a esse material para assistir sempre que quiser. Uns dias antes da entrevista, sim, né? É bom se preparar. E é isso, então estamos aí nesses canais. Qualquer dúvida, manda pra gente, que a gente vai bater um papo aqui. É isso. Temos uma primeira pergunta, né, Aline? Isso. Não tenho muita experiência prática. Qual a melhor forma de relatar minhas experiências acadêmicas? Se a gente pensar um pouquinho... Por mais que, não sei se você tá, ele está se referindo aqui, o Hugo Pedrosa, né? Se referindo à experiência prática como mercado de trabalho em si. Sim. Mas, querendo ou não, a experiência acadêmica já é você se dedicar à sua área, à sua futura área de atuação. Uhum. Então, durante a nossa formação acadêmica, a gente se envolve em projetos de pesquisa, uhum. A gente acaba se envolvendo em monitorias, e essas coisas são relevantes também. Sim, elas, o entrevistador, ele também está levando isso tudo em conta, né? Qual é o nível de engajamento. Então, assim, tá novo no mercado de trabalho, e aí? Eu sou insuficiente para o mercado de trabalho? Claro que não. O mercado vai abraçar, inclusive, o seu primeiro emprego, né? Então, assim, falar sobre essas outras experiências, não só a matéria que você estudou, etc., mas esse outro tipo de envolvimento. Liga acadêmica, projeto de pesquisa, iniciação, isso tudo conta também, uhum. Né? É igual a gente já discutiu aqui em outros workshops. Poxa, você fala que não tem experiência. O que você tem feito nos últimos anos da sua vida? Se você não tem experiência ainda no mercado de trabalho, você tem experiência na faculdade, em algum projeto voluntariado, trabalhando para alguém da sua família, um pequeno empreendimento, qualquer atividades coisa... extracurriculares, aquilo que a gente falou que é linha ontem, né, com as nossas experiências, quaisquer que sejam elas, mesmo que não no mercado de trabalho, igual a gente colocou aqui. Se não tiver experiência profissional, focus on your like academic background. It's yeah. Not a problem, right? Falar sobre experiências relevantes para vaga, você estava falando. Não faça uma revisão cronológica das experiências profissionais. E aí, o que, que é isso, não fazer uma revisão cronológica? Às vezes, a gente, quem já está no mercado de trabalho há um tempo, né? Acha que por fazer uma revisão cronológica, comecei a trabalhar nesse emprego, depois fui pra esse. Às vezes, para aquela vaga, você simplesmente pontuar a sua experiência profissional não faz muito sentido. Fale mais da forma como você se engajou com aquele, naquela vaga, né, aquela experiência profissional, e faça recorte do que for relevante. Isso aqui é importante. Não minta. É só passar. Yeah. Right. Não pode encostar nessa TV, é muito sensível. por que não uma revisão cronológica e sim pontuando as suas conquistas, talvez? Sim. Porque isso é relevante. Simplesmente falar, de tal ano eu estive aqui. Isso não. Já vai estar no seu currículo, isso, exatamente, né? Né? O que o entrevistador quer saber na hora é what you did, how you accomplished what you accomplished, né? O que, que você fez, como é que você conquistou o que você conquistou, what you were actually doing, you know, in that company and for that company. O que, que você fazia de fato na empresa e pela empresa, uhum. Né? Essas coisas são relevantes. Não fale mal do seu antigo chefe ou empresa. I think a this is a little obvious, isso, right? Yeah. Isso. A gente deu várias dicas antes, ontem, né?
não fala mal do seu chefe ou do colega de trabalho ou da empresa. Tem outras formas que não deixa de ser verdade, que pode ter acontecido para você ter saído da empresa, que pode ser, ah, minha cultura não bateu muito com a da empresa, eu queria crescer. I was looking for new opportunities. Sim. Yeah. So there are a lot of ways to say that or to explain why you left your job. Yeah. Vários jeitos a gente explicar por que a gente saiu do nosso trabalho, né? So, agora então, pontuando um pouquinho mais técnico agora, vamos pensar na nossa background acadêmico, right? A gente tem os undergraduate e os graduates. É difícil a gente pensar que quase inevitável a gente querer traduzir. But it will be totally misleading. Porque a nossa graduação aqui no Brasil é um undergraduate, right? Uh-huh. E a gente vai ter o nosso major, que é a nossa área maior, um bachelor's degree, que no Brasil acho que se compararia a um bacharelado, né? In most universities, like in the United States, for example, a licenciatura, a gente tem aqui, né, bacharelado e a licenciatura. Licenciatura lá seria um MA in, I don't know, teaching, uh-huh. It's like something different. Aqui no Brasil não, a gente consegue bacharelado e licenciatura, né? Licenciatura uh-huh. para a parte de pesquisa e tal, uh-huh. e de lecionar, e bacharelado seria o mercado. Yeah, I'm not sure. Nem eu. But, yeah. Mas nos Estados Unidos é diferente da universidade. This is né? the point. Como que é, Aline? Explica pro pessoal. Não é igual você entra num curso e já é aquele curso. Você entra primeiro numa área mais ampla. Yeah. E estuda com várias pessoas, por exemplo, de exatas, engenharia. Você entra numa área que é quase que uma base ali de financeiro, de matemática, uhum. né? E aí depois, no final, que vai afunilando para uma área específica, yeah. né? Tipo isso. Se a gente conseguisse, assim, um melhor jeito de comparar seria, por exemplo, aqui na UFJF, aqui em Juiz de Fora, a gente tem o bacharelado interdisciplinar, não é isso? Se a gente fosse pensar, a maioria das universidades fora do Brasil, isso é a regra. Você faz um bacharelado interdisciplinar, é como se fosse um bacharelado interdisciplinar. E aí depois você escolhe o seu degree, right? Uhum. O major, então, seria essa área maior aí. Você escolhe um major in blá, blá, blá. E aí você escolhe o seu degree, que seria seu afunilamento ali. Não, it's not that. Aqui entra. Yeah, yeah. Like, well, yeah. Or like, mas a sua área de atuação. Yeah, here. Uhum. Definitely, right? We have a technical degree. And like major and bachelor's degree, those are more academic, right? But here, we're talking about post-grad, mm-hmm. right? So the MBAs and master's degree and doctoral degree, those are like post-grad, mm-hmm. like after the undergraduate program. Sabe uma curiosidade? Eu estudei um ano durante a minha graduação numa universidade portuguesa. E aí lá tem o tratado, o Acordo de Bolonha, que unifica como funciona esse sistema de educação nos países da União Europeia. Uhum. E como que funciona? Por exemplo, no Brasil, meu curso era de comunicação de 4 anos. Lá o curso também tem 4 anos. Só que é como se fosse 3 anos da graduação e um é como se fosse o mestrado. E é considerado um mestrado. Só tem um ano e é como se fosse essa parte aqui, mas de especialização. Então, por exemplo, no curso de comunicação, eu tinha aulas, eu poderia escolher cinema, relações públicas, jornalismo, marketing. Eu tinha tudo da área da comunicação. E aí, no último ano, eu escolhia matérias mais específicas daquela área que eu queria ser. E depois, eu fazia um mestrado de um ano só. E aí, no meu mestrado, eu escolhia no meu trabalho final se eu queria fazer algo mais acadêmico ou algo mais mercadológico. Então, lá em 4 anos, é muito comum todo mundo ter mestrado. Uau! Totally different. Sim. Right. Então, todos os meus amigos lá tinham, tipo assim, era comum ter mestrado. Right. E eu ficava, como que o mestrado é só um ano? Aqui no Brasil, o mestrado é muito mais acadêmico. Uhum. Não tem essa pegada. Então, assim, é legal você entender também diferentes essas países. Essas nuances, até pra também procurar, né? Até o que se fazer for uma fora. Vaga internacional, você explicar. É como se fosse isso aí, né? Yeah. No Brasil, a maioria das faculdades vai estar aqui, ó. Uhum. Então, você pode falar que I got my major in, you know, or I got my degree in. Vai ser sempre terreno seguro, uhum. right? I have a degree in, for example, my case, I have a degree in philosophy, uhum. right? Então, I have a degree in engineering and marketing. I don't uhum. know if you have, like, undergraduate. Yeah. Yeah. yeah.
journalism and finance and, you know? So here it's safe, like I have a degree in, okay? Very good. Okay, so, a gente tava comentando então no primeiro dia sobre como a gente vai relatar as nossas experiências, ficamos com simple present, simple past e present perfect. Então aqui alguns exemplos. I studied philosophy in UFJF. I learned, what did I learn? I learned a lot about applied linguistics during my graduation, right? I graduated in 2018. Actually, I will graduate in like next year. And I worked, for schools for 8 years of my life, right? I worked for like English courses. Okay, so I studied at UFJF. I learned a lot about linguistics during my graduation. I graduated in 2018. I worked for many English courses for 8 years, okay? Segunda pergunta então do Luiz. Qual a melhor forma de relatar minhas experiências profissionais? Well, a gente conversou então que não seria legal pensar em ordem cronológica. E a gente já conversou ontem também que é legal como relatar experiências profissionais falando do que você fez. It's like the best way to do that. So, a gente tem algumas coisas aqui, ó. Algumas perguntas relacionadas à sua trajetória profissional são perguntas comportamentais. A gente falou muito disso ontem, né? Quem estava aqui ontem já entendeu mais ou menos isso aqui, né? Então, pode ser que venha na entrevista esse tipo de gancho aqui, ó, para você falar essas coisas. So, tell me about a time when... E aí podem te perguntar, por exemplo, me fala de uma vez que você... Teve que resolver um problema. Teve que resolver um conflito. Yeah, like, tell me about a time when you had to solve a conflict, like, your company, right? Or give me an example of... E aí, me dê um exemplo de... não sei, me ajuda aí. Alguma dificuldade que você teve em desempenhar uma tarefa sob pressão. Okay, so give me an example of a time when you had, I don't know, you had a hard time solving a problem under pressure, right? So give me an example of o gancho. Tell me about a time when, e aí, so have you ever, essa pergunta aqui é legal, usando o present perfect, que a gente conversou lá no primeiro dia. Have you ever, e aí vão te perguntar se você alguma vez já. Já passou por alguma situação. Yeah. Ou que você, não sei, vamos pensar numa situação de trabalho. Já passou por alguma situação de conflito ético, ou que você não se dava bem com seu chefe, ou que você não se dava bem com alguém da sua empresa. Geralmente as pessoas puxam em coisas que elas querem saber como? Se a pessoa, como que ela lidaria com naquela situação, porque pode ser que na vaga aquela situação aconteça com frequência. Yeah. Então, uma vaga que você precisa ser organizado. Uhum. Como você lida para organizar as suas tarefas do dia? Right. Como, e aí a pessoa sempre pergunta essas coisas que podem ali pegar, yeah, né? Yeah, yeah, yeah. E aí, de novo, o que vai ajudar a gente? Aquela questão do autoconhecimento de ontem, né? A gente listar nossos pontos fortes, fracos, and how to talk about those things. So, I don't know, have you ever had to deal with I don't know, a situation with a coworker, like a difficult situation with a coworker? Yeah, and then you can talk about yourself. I am an easygoing person, or I'm a calm person, so I try to deal with things, I don't know, the best way possible. I try not to get involved in conflicts, I try not to get involved in arguments. Então, eu tento não me envolver em conflito, tento não me envolver em discussões, sou uma pessoa calma. Those things help a lot, right? Estão anotando? Okay, so, describe an instance where you've had to... Descreva, então, uma situação onde você teve que... E aí, esses problemas. Like, describe an instance where you've had to solve a problem. Describe an instance where you've had to report something to your boss. Criar algo novo. Create something new, yeah. And then you're going to talk about the process. Então, aqui, perguntas comportamentais. Isso tudo aqui
vai dizer sobre a sua vida profissional, percebe? Como você se comportou. Só que com perguntas, como se a gente estivesse afunilando, né? Olha, isso aqui você vai ter que, por exemplo, vão descrever como é que você lidou com alguma situação. Aqui, se você já enfrentou algum problema. Aqui, um exemplo disso que ele está te perguntando. Aqui também, de novo. Right? So, prestar atenção nesses ganchos aqui e tentar entender o que o entrevistador está te perguntando em inglês, obviamente, mas, de novo, todas essas coisas aqui fazem parte da nossa experiência, aquela parte de autoconhecimento que a gente falou ontem, né? So, right. This is awesome. Like, if you are kind of lost thinking about your process or how to describe it, go for this. Like, think of a situation. And think of something that you had to do, like describe how you did it and the results you achieved, right? Então, pensa numa situação, pensa em como você resolveria o problema, descreva o que você fez para resolver o problema, and show the results. Tell what you did and how you accomplished what you accomplished, right? Esse é o método start. Yeah. Sim, para você brilhar no final da entrevista. E aqui a gente tem um exemplo. In my last job as a... let's think about it. Help me out. O primeiro seria a situação. Ok, eu vou dar um exemplo que tem no curso, pode ser? Ah, pode. Beleza. Segundo curso, então, que vai sair aqui com a gente, tava pensando numa estrutura de como incorporar isso. E aí, o que acontece lá na situation? O personagem principal do curso, ele é do departamento de marketing. Ai, gente, e aí, o que acontece? Ele recebe um e-mail reclamando que o material que chegou para a empresa, para o curso que a empresa que ele trabalha vai oferecer, o material chegou danificado. E aí, ele não entende muito bem por quê, porque os materiais saem da editora sempre novos e etc. E ele procura saber o que aconteceu, liga para a empresa que fez o envio e descobre que o caminhão tombou e que não notificaram a empresa e que só recolheram o material, levaram para um outro centro de distribuição e o material foi entregue, só que danificado. Uhum. E aí, ele liga para a companhia, entende o problema e aí contacta o cliente e diz, olha, fique com esse material aí, sem custo, a gente vai te enviar um material novo, espero que isso não seja um problema, que você não desanime de continuar nosso cliente, etc. E aí ele reporta isso para o chefe dele. No final do curso ele consegue uma promoção por causa disso até. Sobre como ele lidou com a situação, conseguiu contornar o problema, achar a solução, manter os clientes satisfeitos. That's it. So, how would you describe that in English now, right? So, in my last job as a marketing, I don't know, coordinator, there was this situation in which a client was dissatisfied with our product. I was responsible for contacting new clients and former clients to check on the quality of the service. And I got this email from a client telling me that the material he received was damaged somehow. So what I did, I called the shipping company and to know what went on, to know what had happened. And they told me that the truck had overturned and that's because of that, the material was damaged. And I finally got to know what happened. So I called the client or I emailed the client telling him what had happened and sent him like new books and the material and, you know, apologized for everything. And at the end, like the client was satisfied and I was able to solve the problem, right? Anotaram, gravaram, vão ouvir. So, this is it. Melhor jeito de você, começando, né? Vender o seu peixe, qual é o problema? O que você tinha que fazer? Qual era a sua área de atuação, né? Sua responsabilidade? Como dentro da sua responsabilidade você conseguiu contornar o problema e qual o resultado? So, in my case, the client was satisfied, so the customer was pleased, right? Muito legal essa dica. Porque no final das contas, toda empresa busca profissionais que são capazes de resolver problemas. That's it. Problem solving, no final, that's it. No final, pensa bem aí. O seu trabalho consiste em resolver alguma coisa. É sempre isso. Aquele clichê de pensar fora da caixa, né? Think outside the box. I think it's not a cliche. I think it's a, like, I don't know, outright reality. Like, it's a fact. We have to be creative.
pensar numa forma de resolver aquela situação e de você conseguir entregar um resultado. That's it. E tudo funcionar bem. Yeah. É isso. Então, ó, seguindo aqui, eu dei um exemplo, o meu exemplo aqui, né? E aí, de novo, pensem sobre o que vocês já fizeram, tentem desenhar essa situação aqui e usem esses ganchos aqui, ó. In my last job as, or when I was working as, I was responsible for, I was instructed to, I called or I requested or I went to, and then the customer was pleased or I increased, whatever, and I improved, da da da, ok? Ótimas dicas. A próxima pergunta é ótima. A Maria Clara perguntou, é possível ser impactante mesmo tendo um vocabulário mais limitado? Vamos lá. O que a gente conversou no primeiro dia? Vocabulário limitado vai ser uma questão de estratégia, de estudo, antes da entrevista. Uhum. A gente já entendeu que o melhor a se fazer é se conhecer, pensar no que a gente tem que entregar no dia da entrevista, né? Você não vai ter que contar o dia que você foi no show e você amou porque era sua banda favorita. Não é isso, uhum, né? Então, qual é o vocabulário que você vai estudar? Sua vida pessoal, seus gostos, etc. Mas mais para falar sobre como isso se alinha com a sua vida quem profissional. Você é. Quem você é. Onde você estudou, empregos que você já teve, e aí coisas, né, como a gente acabou de dizer ali, coisas que você já fez nesses empregos. Então, assim, o que é vocabulário limitado? Se você fizer esse estudo prévio e alinhar isso tudo, seu vocabulário já não vai ser tão limitado assim, uhum, né? O que a gente conversou também no primeiro dia sobre tempos verbais. Como é que a gente vai alinhar isso tudo? Estude aquelas estruturas que a gente deixou lá no primeiro dia, né? Simple present para fatos que são verificáveis agora, coisas que são. Simple past para coisas que você já fez em algum momento do passado. Present perfect para coisas que ainda acontecem, né? Então, assim, tá vendo que já não tá mais tão limitado assim. Sim. Ou a gente já tem ferramentas para conseguir ampliar isso, né? Então, ó. Mas, de qualquer forma, a gente tem uma lista de dicas aqui. Se mesmo assim você achar que tá limitado, né? Faça afirmações simples, claras e utilizando verbos fortes. Verbos fortes são aqueles que a gente deixou ali na listinha, né? I studied, I worked, right? I did, whatever. Forneça apenas os detalhes necessários sobre as funções. Se vocês acham que vocês não vão dar conta de ser muito detalhistas, talvez, ou mais prolixos, né, na hora da entrevista, procurem aquelas estruturas gancho. Eu estudei. Eu fiz, minha função era, I was responsible for, you know, those things. E aí seja mais assertivo, né? Quantifique sua experiência, use números e dados. Mesmo, o primeiro exemplo que eu dei, I worked for English courses for 8 years, uhum, right? Uma dica fora aqui agora. Quando a gente está começando a aprender um novo idioma, a gente se sente inseguro em relação ao idioma. Essa sensação acontece porque a gente acha que existe um tudo que a gente tem que saber. E depois só de saber isso tudo, a gente vai ser capaz de se comunicar. Yeah. But as we were like talking on the first day, most important things we have to talk, I don't know, about on the very day of the interview, we will use like basic structures, like simple present is a basic structure, simple past, and talking about ourselves isn't too hard. Like, my name is, I studied at, I worked at for X years, I graduated in, you know, like I had this situation, I called, I emailed. Those are not hard things. Parece que é muita coisa, mas se você se organizar de fato e planejar o que você vai falar no dia da entrevista, it's not too much. E não soa não natural. Eu acho que isso é um grande medo, assim. Muitos alunos já me perguntaram isso. Mas eu vou soar natural? Não vai parecer muito rígido? Eu tô usando só esse tempo verbal, só esse vocabulário? É o vocabulário que você precisa, é a estrutura que você precisa. Não, não tem nada de menos acontecendo ali. Right? Eu acho igual a gente estava tendo um papo, nada a ver, mas acho que é o mesmo mindset, igual o TCC, você escolhe a corda que você quer pôr no seu pescoço, você pode, não adianta, se você quer escolher um tema super complexo, cara, você teve a possibilidade de escolher uma coisa mais simples, então se você acha que você não está ainda preparado para fazer uma coisa mais complexa, usar coisas, vai no que você sabe que você vai conseguir fazer. E lembrando também daquela conversa que a gente já teve no primeiro dia e ontem, o problema... não é
ter um inglês limitado, digamos assim. O problema é falar lá no seu currículo que seu inglês é avançado e chegar no dia da entrevista e apresentar esse nível de inglês. Se você apresentar aqui no seu currículo que seu nível é iniciante e apresentar esse inglês limitado no dia da entrevista, nada de errado. Você disse que o seu nível de inglês era aquele e é isso que você está apresentando no dia da entrevista. Então, assim, eu acho que para acalmar os corações aí, eu acho que a ideia é essa. Ai, meu Deus, mas não tenho inglês, etc. Se você focar nessas estruturas aqui, eu te garanto, só de estudar dessa forma para entrevista de emprego, você já vai aprender coisa pra caramba. Muita Sim. coisa mesmo. Porque essas estruturas, por mais que nichadas dentro do vocabulário entrevista de emprego, acadêmico, profissional, já te dão estruturalmente no inglês, na língua inglesa, as estruturas que você precisa para conversar sobre basicamente qualquer coisa. Então, assim, é isso, alinha suas expectativas mesmo com o seu nível de inglês, com o que você vai entregar no dia da entrevista. So, no worries, you know, no sweat, right? Ilustre as conexões entre as suas funções anteriores com a posição que você... Com as que a posição requer. Sorry, foi o que a gente falou também, de alinhar os que a gente já fez com o que a vaga pede. Finalize mencionando uma meta, que seriam, de fato, as contribuições que você quer deixar para a empresa e o que você pretende fazer, etc. This is a good thing. E é o que a gente conversou ontem, né? O porquê, de fato, de você estar querendo aquela vaga, né? E aqui tem uma dica muito legal, né? De verbos fortes. A Rafa, que ajudou a gente nesse material aqui, ela separa um conteúdo incrível. E esse é só para alunos premium, hein? Que é um link de um site com 139 verbos de ação para te ajudar na sua entrevista de emprego. Yeah. Alguns deles, né, Aline? Fala um pouquinho mais. Developed, uma engrenagemzinha aqui, né? Desenvolvi. Achieved, que é conquistei. Accelerated, de acelerar mesmo. And capitalized, de conseguir... I don't know how to translate that. But I don't know what capitalizar means in Portuguese. It's like to make money. Sim. To profit. I think. Mas existe essa palavra. Yeah? Sim. Okay, so that's it. Capitalizar. Right. E aí é legal, ó. Então, se você quiser estudar, fica aí como dever de casa. Tem uma listinha aí com vários verbos para você estudar. E uma dica que sem nada a ver com isso, mas tudo a ver. Na hora de estudar, gente, tô inseguro do verbo, não sei direito. Pode até olhar a tradução no Google se você tiver com medo de não lembrar, mas para você lembrar de verdade, tente não ir para a tradução. Bota numa frase, vai no Google Imagens, bota aquilo lá funcionando. Dentro de muitos dicionários tem a frase, o exemplo com uma frase embaixo. Eu gosto disso. Porque a palavra sozinha é igual no português, ela pode ter vários significados, That's que it. Dependendo do contexto, não tem nada a ver. Eu tava até vendo agora. O Rafinha Bastos, aquele humorista, right. Ele tá fazendo stand-up agora nos Estados Unidos. Uhum. E aí eu tava vendo americanos reagindo ao Rafinha fazendo comédia em inglês. E aí ele usa algumas palavras que no inglês tem um contexto que não tem nada a ver, mas que fica engraçado. Uhum. Que é como se fosse a gente traduzindo o português pro inglês. Uhum. E aí virou até uma forma de humor pra ele. Sim. Mas pra ver, poxa, realmente, tem palavras que naquele contexto... Saindo do contexto... Fica nada a ver, fica nada a ver. Um exemplo que eu sempre dou pros meus alunos é... Que perguntam, Mavi, se eu não traduzir, eu não vou entender, eu preciso da tradução, e etc. Eu digo, olha, bota dentro de contexto, porque às vezes você vai começar a perceber que palavra X funciona aqui e não funciona. E aí eu perguntei, eu lembro, foi a primeira vez que esse exemplo veio na minha cabeça... eu falei, tinha um aluno meu que tava perguntando, não lembro, ele tava batendo cabeça com, não lembro qual o exemplo, mas eu perguntei, olha, você acabou de almoçar, comeu pra caramba, você disse pro seu amigo, sei lá, você tá repleto ou você tá cheio? Aí ele, tô cheio. Aí eu falei, pois é, mas cheio e repleto não significam a mesma coisa? Aí ele, aham. Aí eu falei, mas faz sentido ou fica natural você falar, eu estou repleto? Uhum. Aí ele, não. Eu falei, provei meu ponto? Uhum. Aí ele, ah, tá bom, beleza. Ótimo exemplo, Aline, muito bom. É exatamente isso. Então, assim, o esforço tem que ser em tentar contextualizar aquele verbo, a palavra que a gente está querendo estudar, né? E botar numa frase, mais do que isso, tentar botar uma frase sobre a gente. Uhum. Quanto mais... Porque olha só, a gente se conhece, né? Então a gente tem aquela informação sobre a gente em várias partes do nosso cérebro. A amígdala, hipocampo, córtex pré-frontal, tá tudo acontecendo e a gente guarda informações nesses lugares todos. Então, transformar essas informações em inglês
A gente não deve particionar essas coisas e criar um compartimentozinho só para tradução. É muito mais fácil para a gente lembrar se a gente conectar uma experiência que é nossa, uma realidade que é nossa, um exemplo que é nosso em inglês. É, isso aqui não é só uma opinião minha, não. Isso não. É científico, isso é neurociência aplicada aqui. É, então, quanto mais perto da gente, quanto mais a gente descrever a gente mesmo, nossa vida, etc., na língua que a gente quer, né, que a gente está estudando, maiores são as chances da gente lembrar daquilo e aprender de fato. Por isso que muitas pessoas fazem intercâmbio, né, para países com língua inglesa, porque aí você tem que usar aquilo no seu dia a dia. And then you build up experience, you build up memory, então, and those things stick. Então, right? Você tá no restaurante, quer pedir alguma coisa, você teve uma primeira dificuldade, na segunda vez que você for, você vai lembrar. Yeah. Porque na primeira você passou por aquilo. Yeah. Né? It's physical, you know? É. Última pergunta, então. Como me despeço do entrevistador? Boa. Yeah. A gente falou no primeiro dia. Como a gente cumprimenta, né? E como a gente se despede, Aline? Thank you for everything. Or thank you for your time. Thank you for taking the time. This is super important, right? É, por mais que seja o trabalho do entrevistador ali, ele tá tirando um tempo pra conversar contigo, te conhecer melhor. Eu acho que isso aqui soa muito bem. Thank you for taking the time. Eu gosto. Right? I always go for this one, right? And have a nice weekend, or have a nice week, or have a nice day, right? Those things are cool. They all work. It's not basic. Uh-huh. It's, I don't know, polite. Polite. Right? Yeah. So, thank you for everything. And, or, thank you for taking the time. And have a nice week, have a nice day, have a nice weekend. Uh-huh. Right? É isso. E Aline, vamos falar um pouquinho, gente. A Aline, ela tem um curso aqui na Voito de inglês para processos seletivos. Conta um pouquinho mais para o pessoal. Eu ainda não tive a oportunidade de assistir o curso. Uhum. Conta para o pessoal como que está organizada a estrutura, para quem é esse tipo de curso, as pessoas que assistiram esse workshop, como que o curso pode complementar, certo. É, pode ajudar elas aí nesse novo desafio de conseguir uma vaga. Sim. É, o curso foi pensado de forma em que a gente consiga cobrir níveis talvez básico e intermediário de inglês. Então, assim, em termos gramaticais, de estrutura, essa parte de conhecimento mais duro, tem muita coisa legal, muita coisa mesmo, assim. Acho que a aula 4 do primeiro módulo é uma aula completona de gramática, assim, a gente fala sobre isso tudo. É, segunda parte muito importante, a gente tem um curso de accent training dentro do curso, dentro dos módulos, né? Então, assim, além de aprender essa parte de gramática, etc., a gente vai aprender de fato como o inglês acontece, como o inglês soa, a melhor forma de falar aquelas coisas, né, aqueles sons do inglês complicados e tal. E só fazendo um parênteses, eu acho esse um dos maiores diferenciais da Aline, porque a pronúncia dela é muito boa. A gente já fez vários elogios. And it's super important, I mean. Sim. Eu acho que uma das maiores queixas de todos os alunos que eu já peguei é de, caramba, não consigo ouvir inglês, não entendo nada. Tem um motivo de você não entender nada, e não é porque inglês é difícil, não, é porque é como se a gente tivesse um teclado, uhum. Um teclado de computador, e aí você nasce com o seu teclado e você vai preenchendo ele com as teclinhas do português, né? E aí, o que que acontece? Quando a gente vai para uma outra língua, as pessoas acham que é só pegar esse mesmo teclado e levar para outra língua. Só que na outra língua tem tecla que tá faltando, entendeu? Ou tem umas letras Ou sacou? Tá num lugar diferente. Exatamente. Então, assim, esse é o grande desafio de aprender qualquer idioma. É a gente botar mais teclinhas nesse teclado, né? Uma analogia aqui para como a gente consegue aumentar o nosso repertório de sons em outra língua. E a gente faz isso o tempo todo no curso, assim, todas as aulas têm accent training, right? E aí, por que que o curso chama Business English, né, para processos seletivos, etc? Porque o pano de fundo onde isso tudo acontece é uma entrevista de emprego. Uhum. Então, a primeira aula é o cara chegando na empresa, cumprimentando os secretários, entrando, achando o lugar que vai ser a sala, e aí conversando, né, cumprimentando, e falando sobre si mesmo, sobre experiência profissional, pessoal, acadêmica, se despedindo. Então, o curso ele vai se desenvolvendo como se fosse mesmo o dia que você vai para sua entrevista de emprego e passa pela entrevista. Uhum. E aí, vocabulário todo nichado, né, para área profissional. Pra profissional, acadêmico, etc. A gente aprende a falar minuciosamente sobre todas essas coisas que a gente conversou aqui. Mas não é só sobre isso, não é sobre uma lista tipo, vai, repete, ou é assim que fala isso em inglês. A gente vai construindo isso, sabe? Tempos verbais, como é que usa preposição,
Tudo que você pensar de estrutura do inglês está ali. E aí as situaçõezinhas, né? São uma entrevista de emprego. Então é um curso de inglês para quem está querendo entrar no mercado de trabalho e fazer um overview, desde coisas básicas That's it. até coisas mais avançadas no ambiente de trabalho. O curso foi pensado cobrindo A1 e A2. Boa. É, acho que quem quiser essa Sim. referência, né? Então, o nível para fazer seria pessoas que já têm um nível mais intermediário, assim, em inglês ou não? Não! Pessoas de nível básico. Ai, gente, que máximo. Ele cobre A1 e A2. Ai, muito bom, gente. Então, é isso. Vocês conheceram um pouco mais da Aline, um pouco mais sobre esse tema que a gente acha super importante e relevante para profissionais como você que buscam instituições de ensino como a Voito para melhorar aí sua carreira. Espero que vocês tenham gostado desse workshop. Acessem o curso, a gente vai deixar em algum lugar aqui nesse vídeo o link para você assistir o curso e se inscrever se você quiser aí brilhar, né? Usar o método STAR e tudo que a gente conversou Só aqui que nas no nossas workshop tem muita lives. dica boa. Acho que Tem muita dica boa. quem reassistir estudando já consegue Já consegue ter se uma dar base bem. muito boa. É isso, então, queria te agradecer, Muito obrigado Aline. pelo E, convite. gente, vão ter vários outros cursos de inglês aqui com a Aline. Aguarde, ano que vem teremos novidades. E é isso, agradeço a participação de todos vocês e a gente se vê nas Papai. próximas lives. Bye!